gente, tudo bem com vocês? Mais um vídeo aqui pro canal. Hoje vai ser bem rapidinho, até porque eu tô em horário comercial, minha porta tá fechada. Já tentei gravar esses vídeos umas 5 vezes, não consegui. Então vai ser bem rapidinho mesmo. Vai ser um vídeo bem curtinho, mas eu não quero deixar de passar essa dica pra vocês, porque é uma dica bacana, vende muito, o cliente final gosta e dá pra gente lucrar também. De fornecedor que eu já tenho aqui na loja, que é o kit do cronograma, tá? É novidade aqui na loja, gente, mas já tinha pra eles, só que eles não trabalhavam com a Begônia, já tinham com eles, mas antes eles não trabalhavam com a Begônia. Eu tentei pegar esses kits no outro fornecedor, mas o frete saiu muito caro pra mim, e na hora que eu fui pôr na ponta do lápis o preço final, não compensou nem pra mim, muito menos pro meu cliente. Como vocês sabem, eu gosto de trabalhar com produto que fica bem baratinho pro cliente comprar, que não pesa no bolso dele, que dá um giro bacana aqui na loja também. E ele se encaixou super bem e dá pra ganhar também com ele, tá? O faturamento dele, desses kits aqui pelo menos, é mais de 100% pra quem gosta de saber sobre porcentagem, tá? Alguns aí, dependendo do modo que eu vendo esse produto, ele até passa. Eu vou virar a câmera pra falar pra vocês qual produto é ele. Eu deixei bem abertinho também pra poder mostrar a consistência de máscara pra vocês. Esses são os últimos três kits, porque na verdade esse kit aqui ele forma um só. Ele é um kit de hidratação, um kit de nutrição e um kit de reconstrução. Ou seja, ele é o kit do cronograma capilar. Aí tem o de nutrição, que é a base de babosa e de pantenol. Vou abrir a máscara pra mostrar pra vocês. É na cor branca, então dá pra trabalhar tanto com cabelo loiro, crespo, liso, ondulado. Cheirinho bem gostoso. Olha a consistência das máscaras. O cheiro de reconstrução é maravilhoso. Eu não sei se é porque eu gosto de cheiro docinho. E essas daqui tem um cheiro bem docinho também, porém mais suave. A nutrição, que é com rícino e abacate. Bem consistente, ó. Por mais que ela seja de nutrição, a gente sabe que tem um teor maior de óleo. Mas olha só, dá pra virar a máscara. Bem cheirosa também. E a reconstrução. Firminha, cremosa, o cheiro chegou daqui, é um cheiro muito forte de reconstrução, bem docinho, eu amei. Os kits têm o shampoo transparente, condicionador com aquele efeito manteiguinha, máscara também. As máscaras, o diferencial dela é porque ela tem apenas 3 minutinhos de ação, ou seja, com 3 minutinhos de hidratação, você já sente um condicionamento perfeito nos fios. Aí eu pedi, alguns saiu para entrega, eu vim gravar rapidinho antes que esses saiam, porque só tá sobrando de nutrição. O de hidratação e o de reconstrução, antes de eu abrir o vídeo aqui para vocês, já tinha mensagem chegando. Foi o que eu postei, tá? E aí eu pedi também, eu pedi pouco, gente, mas é porque vocês sabem que limitam a quantidade pra gente não pagar frete, né? Então não deu pra pedir tudo nesse pedido. As máscaras dele, avulsa,